No passado dia 22 de março, o Teatro Ribeira Grande testemunhou um momento histórico para a cena do metal regional. Foi o primeiro concerto em muitos anos onde as bandas de metal puderam desfilar num palco com todas as condições e mais algumas, numa sala tão emblemática como é o Teatro Ribeira Grande. Os Crossfade, com o seu tão esperado regresso aos palcos, entregaram uma performance arrebatadora. Apesar do som estar bem calibrado, com uma potência que fazia tremer as paredes, houve alguns detalhes a serem notados. Os teclados, infelizmente, foram um pouco subestimados em volume, enquanto que os solos de guitarra clamavam por um aumento na intensidade. No entanto, isso não diminuiu o impacto da sua música nas almas dos presentes. A meio do concerto, entre os riffs poderosos e os solos ardentes, podemos assistir à estreia do videoclipe Grave Diggers, filmado e editado pelos mestres SNN Intercut Films. O tema cheio de rock and roll é que é praticamente impossível não abanar a cabeça. Esperemos que este seja o pontapé de saída para muitos mais concertos. Mais tarde, chegou a vez dos convidados Morbidette de mostrar o que bem sabem fazer. Esta banda, que contou com muita rodagem de palco fora dos Açores no ano passado, mostrou-se uma vez mais com um grande à vontade, potência, carisma e profissionalismo ao longo de toda a sua atuação. Foi uma demonstração de dedicação e paixão pelo metal que ecoou pelos corredores do teatro. É caso para se dizer que os Açores ficam muito bem representados além fronteiras. Pena é não termos mais bandas regionais a dar o passo seguinte na promoção do seu som fora de costas. Foi muito bom, difícil de adjetivar porque nós estamos a contar, pronto. Já não, primeira vez que a gente tocou aqui no Teatro Ribeira Grande e foi de facto muito bom mesmo. O público esteve mesmo presente, embora sentado, mas estavas a ver que eles estavam a... Foi a primeira vez que atuaram para um público sentado? Creio que sim. E a experiência como é que é? Penso que sim. É boa também, a experiência também é boa. É bom, faz parte de qualquer carreira de banda, não é? Tocar em ambientes destes, né? Com teatros completamente
com algum requinte, não, uma sala com algum requinte, mas foi de facto diferente, foi gratificante. Faz sempre parte dos nossos planos, porque o pessoal de cá conhece, mas também a gente quer chegar a outros sítios, né, a outras paragens. Felizmente foram desaparecendo esses concertos que até à data, temos agora o próximo agora em maio, dia 3 de maio, no Alvalade on the Rise. Portanto, por agora, no que toca ao continente, estão arrumados por agora estes, e depois vem mais alguns. Bom, isto, lá está, normalmente o compositor é o Luís. O Luís tem já N músicas no seu computador, né? Boa. Portanto, depois a gente só faz ali uma seleção, se calhar alguns ajustes numa ou outra música, mas passa muito por aí, porque ele é basicamente o cérebro do compositor de Mórbido. Numa plateia que transbordava de entusiasmo e paixão pelo metal, o som pulsante e a qualidade discutível das bandas ecoou por todo o recinto. Foi um momento para celebrar a resiliência da cena local e a promessa de um futuro ainda mais metaleiro. Mal podemos esperar pelo próximo espetáculo, pois que é quando houver metal, nós estaremos lá. Até lá, que o metal esteja convosco.